E aí, pessoal, tudo bem? Para você que não me conhece, meu nome é André. E galera, Untold é um jogo de terror psicológico que concentra na atmosfera, no mistério e em uma história envolvente. E se caso esse vídeo gameplay despertou sua curiosidade, eu vou deixar um link da página do game no primeiro comentário desse vídeo. E se quiser ajudar o canal, deixe seu like, seu comentário, ative o sininho, inscreva-se se você não for inscrito. Isso ajuda demais. E sem mais delongas, bora jogar. Vambora. The drive to my guard post was long and bleak. Ah, vai ter uma abertura aí. Vamos ver. It's hard to be here, but maybe that's what I need to escape the grip of those memories. A chance to confront the pain head on, to find a way to move forward without her. I cannot help but notice how the approaching storm seems to mirror the turmoil inside me, as if the weather echoes my emotions. Maybe one day the storm in my heart will pass and the sun will shine again, but for now I have to keep moving forward, one lonely step at a time. É nóis. Ok, temos um inventário aqui, documentos, inventário. Pediu pra gente escutar o rádio, pegar uma lanterna e achar a chave da casa. É uma casa grande por aí, em algum lugar aí. Aqui, achamos a lanterna, deixa eu pegar aqui. Pegamos a lanterna. Ligamos o rádio. A gente já escutou. Bateria. Vê aqui. Como é que a gente usa essa? Eu não aprendi a usar a nossa bateria aqui. Deixa eu ver o que tem mais aqui pra gente sair dessa casa. Temos um... uma chave. Uma foto. 15 de dezembro de 1967. Uma foto estranha. Eu não posso deixar de perguntar quem deixou isso aqui. Talvez o anterior... Olhar nos olhos de quem? Deus o livre, sai fora. Let's see how the first day on the job treats me. I hope the storm won't be as bad as they say in the radio. Você vê como é que a gente liga essa lanterna, mano. Aí, já colocamos a lanterna aqui. Como é que eu desliguei ela? Vou desligar pra gente não gastar bateria. Apertei todos os botões do teclado aqui pra me acender essa lanterna. E ela, você carrega no R a lanterna e ela acende no F. Até que não é tão difícil não, né? Tá, não é? É, teve aquela abertura... meia feinha, né? Mas os gráficos do jogo tá até bonitinho aqui. Tô com medo de chegar nessa casa aqui, mano. Como é que aquele papel apareceu na nossa frente? Mais uma chave. Deve ser a chave dessa casa aqui, né, mano? Primeiro, o que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui nessa casinha aqui, cara. Ah,
Ah, a gente vai ter que colocar, achar fusível pra colocar aí, mano. Mais bateria. Não é fácil de achar esse pontinho aí. Não é fácil de achar esse pontinho aí sem, né, com essa luz acesa, né? Acabou a bateria? Ah, tem que apertar o botão esquerdo. A gente pode desligar com o botão esquerdo também do mouse, ó. Ligar e desligar. Se quiser ajudar o canal, deixe seu like, seu comentário. Ative o sininho. Inscreva-se se você não for inscrito. Isso ajuda demais. Agora eu preciso de ligar essa lanterna, né, mano? Opa. Mais bateria pra nós. Eu desligo, sabe por quê? Porque não dá pra gente ver aquele pontinho ali, né? E também pra economizar, claro. Não tem nada. Essa porta tá trancada. Pediu pra gente fazer o quê? Encontrar acesso ao porão. Trancado isso aqui, mano. Isso aqui. Cachimbo. Pontinho aqui que é o problema, mano. Coletar. Achamos um fusível. Eu não sei quantos fusíveis é lá. Mas a gente vai lá ver agora. Manda aqui. No power. I need to fix the fuse box. A gente precisa de encontrar dois fusíveis, cara. Dois. Dois fusíveis, mano. Não olhamos aqui atrás da casa, né? Não olhamos de trás da casa. Aqui, ó. Um pedaço de pau aqui, ó. Coletar. Uma madeira aqui que eu sei lá pra que é, mas eu peguei, mano. A gente não pode entrar por aqui. Quebrar essa janela aqui e já entrar por aqui já. Eita, nós... Conversou com a gente aqui, perguntou se a gente quer brincar. Sai fora, rapaz. Não quer brincar com você não, doido. Vou dar uma volta aqui agora. A gente tem que colocar o fusível ali, né? Economizando o máximo que eu posso aqui de... Colocamos um já, voltar. Falta mais um agora. Colocou mais um ali, a gente consegue... Consegue ligar a... E o medo de tomar susto aqui. A gente consegue ligar a energia, eu acho. Andando devagarzinho aqui, cara. Vai que toma um susto aqui. Eu não quero tomar susto, não. Tá, não. Opa, deixa eu mais uma coisa aqui. A bateria que a gente conseguiu. Desligando a luz pra economizar, mano. Pra que eu conseguir enxergar certinho aqui. Aí eu desligo. É um jogo de terror psicológico. Você tem que explorar muito, né, cara? O negócio do jogo aqui é exploração. Pra você ver. Itens pra resolver pegadinhas. Pegamos mais uma coisa aqui. Deve ser bateria. Até que tem muita bateria, né? Temos 4, eu gastei 60, 66. Tá. Ah, aqui a gente vai precisar do machado pra abrir essa porta. Ah, interessante o game. Que isso, cara? Fez um barulho aí. Bicho gritando aí, mano. Apesar de eu não ter gostado daquela abertura lá, achei bem feinha, cara. Parada a imagem, né? Aqui dentro do jogo tá legal.
Podia ter dado uma caprichadinha na abertura do game, né? Deixar ela mais bonitinha. Mas tudo bem. Aí. Tem nada aqui, mano. Opa, cervejinha. Ó, até que a geladeira aqui da galera não tá ruim não, hein? Pizza. Deixa a porta aí, cara. Senão vai estragar a coisa dos outros aí. Olhando aqui, ver se eu acho... Se eu acho fusível, né? É, por enquanto não tem nada aqui, não. Tem muita coisa pra abrir aqui, mano. Não tem nada nessas gavetas, mano. Que preso aqui nas gavetas, ó. Pô, bateria. Bateria eu adoro, mano. Não tem nada. É isso? Te pega? Não. Meu Deus, eu já saí em outro lugar aqui que eu nem sei onde que eu tô mais, mano. Tem sangue aqui nessa porta. Bateria. Era fusível, mano. Tem tudo aqui, ver se eu acho esse fusível. Nem sei onde que eu tô nessa casa mais. A gente já olhou tudo, né? E essa televisão aí? Tava ligado? Mesa aqui, ó. A mesa aí tá atrapalhando nós. Desliga esse tramboio aqui, não tem jeito não. Bom que ele ajuda a clarear nosso movimento. Preciso de alguma coisa pra abrir isso daqui. É isso. Opa, pegamos mais um negócio aqui. Achar aqui. Vamos ver se a gente consegue ligar, colocar esse fusível lá agora. Eu preciso saber como é que eu saio dessa casa agora, mano. Isso não é real, isso é apenas na sua cabeça. Será, meu Deus? Eu tô achando... Ah, rapaz... Achando que a gente ficou preso aqui. A gente ficou preso nesse negócio, nesse lugar aqui, ó. Não tem porta aqui. Meu Deus, cara. Se quiser ajudar o canal, deixe seu like, seu comentário. Ative o sininho. Inscreva-se se você não for inscrito. Isso ajuda
demais o que a gente pegou aqui, mano. A gente tá quase chegando nos 3 mil inscritos, só falta 450, ajuda nós. Nossa, e agora, mano? A gente ficou preso nesse lugar aqui. Fechar isso tudo aqui. Como é que a gente sai desse lugar aqui, mano? Tem alguma coisa a ver com essa televisão, né? Bando, né? Eita, fez um barulho aí. Tá preso ainda. Eu lembro que a gente passou aqui, ó. Tinha uma parede. Ai, meu Deus do céu. Mentira. Chamando a gente de mentiroso, cara. Aí, doideira, mano. Agora abriu outra porta aqui, ó. Cara, que jogo doido, velho. Jogo doido esse aqui, mano. Que isso, cara. Vamos apagar essa luz aqui também. Ai, meu Deus. A gente apagou. O que que está acontecendo? Boa pergunta, cara. O seguinte aqui. Pegamos a outra luz ali. Se a gente consegue sair daqui agora. Olha, agora já apareceu. Ai, meu Deus do céu. A gente vai. A gente vai ali naquele. Ai, ai, alguma coisa bateu aí. Quero lá no negócio do fuzil. Nossa, gente. Que casa doida, né, velho? Ficamos presos num lugar lá. Aqui agora. Agora sim, agora a gente ficou bonito, mano. Agora a gente ficou 10 aqui, hein. Demos as luzes tudinho. Aquela hora a gente abriu tudo, né. E ainda nem subimos ali na casa ali. Precisa de colocar alguma coisa ali naquele. Nossa, agora tem um monte de coisa pra fazer ali. Oh, jogo bem interessante, hein? Joguinho de terror psicológico bem interessante. Eu vi aquela abertura lá, eu falei. Será, meu Deus? Agora parece que tá me agradando aqui. Se a gente. Pode acender as luzes todinho, mano.
Ai, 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 que isso, cara? Ô, louco. Acendeu as luzes aí tudo. Pessoal, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado de mais esse Conferindo o Game. E se quiser ajudar o canal, deixe seu like, seu comentário. Ative o sininho. Inscreva-se se você não for inscrito. Isso ajuda demais. Um grande abraço a todos. Até a próxima. Valeu. É nóis. Tamo junto.